O receptor TX4A da NICE é utilizado com equipamentos de controle de acesso NICE, juntamente com o módulo guarita e controles remotos. Para a função de abrir e fechar portões, os quatro botões do controle remoto acionam os relés 1, 2, 3 e 4 nas cores amarelo, verde, laranja e roxo automaticamente. Nos chicotes adicionais dos novos receptores, temos 6 fios nas cores preta, cinza, amarelo, laranja, verde e roxo, na mesma sequência dos relés, mas mesclados de branco. Para a conexão de um sensor magnético ou fotocélula em um portão, é necessário conectar os fios preto e cinza em um lado do sensor e o amarelo do outro lado do sensor, ativando o modo sensor de porta ou arrombamento. Se a conexão for feita em dois portões ou mais, basta conectar os fios preto e cinza de um lado do sensor e seguir a seguinte sequência para os outros sensores: verde para sensor 2, laranja para o sensor 3 e roxo para o sensor 4. Para aviso de dupla passagem, faça a mesma conexão desprezando a fiação cinza, conectando o fio preto de um lado da fotocélula e o amarelo do outro lado, correspondente à tecla 1 do controle. Para dois ou mais portões, seguir a mesma sequência de cores: verde, laranja e roxo.